existe um longo caminho entre as suas escolhas e o seu sucesso. E o que determina se você vai chegar lá ou não, está em suas mãos. Com um sistema de ensino diferenciado que linka um regime de metas de estudo com um treinamento personalizado para cursos online, o LACconcursos.com.br é líder nacional em aprovações de concursos. Clique LAC e assista uma videoaula grátis. LACconcursos.com.br, o seu link para o sucesso. Olá, meus amigos, minhas amigas, sou o professor Luiz Antônio de Carvalho, do site LAC Concursos. Estou aqui para apresentar o Personal Coach da quinta semana da nossa turma. Presta atenção, pré-edital Polícia Federal, área administrativa. Concurso esse que está próximo de nascer, cara. Próximo de ser publicado o edital. Logo, logo o edital será publicado. E os nossos alunos que estão estudando com antecedência, Carol, dois abraços. Dois abraços, com certeza. Tá certo? O que é o Personal Coach? É a nossa metodologia de ensino. Aqui no LAC Concurso você estuda, gente. Você estuda sabe com o quê? Com metas de estudos. Metas de estudos diária. De forma de que no dia da prova você vai ficar altamente competitivo. Assista o encerramento do programa, cara. E o nosso programa do Personal Coach. Tá? E o nosso programa de televisão. Que está disponível no site, que a gente fez um programa essa semana chamado Detran de São Paulo. De 1.200 vagas, preste atenção, nós queremos ter 200 vagas, 200 alunos nossos aprovados no Detran de São Paulo, com essa metodologia do Personal Coach. Rapaz, tem cara, tem prova de 50 questões, o cara acertou 49, 49. Papo sério, prof, papo sério. Então olha aqui, ó, vem cá, ó. Dia do estudo número 5, aulas do dia 29 a 35, hoje 14/10, dia do professor, é amanhã, dia 15. Aí estudar com antecedência, planejamento e foco, cara. Esses caras aqui estão muito bem na foto, pode ter certeza disso. Professor, como é que o senhor sabe, professor, que está próximo de ser publicado? Ó, dia 21 de maio foi publicada a portaria autorizando o concurso. E nessa portaria deu 6 meses para o Ministério da Justiça, através da Polícia Federal, publicar o edital. Olha aí, ó. Professor, como é que é o curso de vocês? Aqui, todas as matérias detalhadas, aqui é papo reto. É, papo reto. Professor, o que é esse cara aqui com medalhinha? Olha aí, cada vez está ficando melhor, sim. Gente, isso aqui é o ranking nosso. Não tentem, gente, se enganar. Assistam às aulas. Ó, Minas Gerais, Melina. 95.15. Iris Tavares, Distrito Federal, 95.15. Também, primeiro lugar, ó. É, Goiás, é, primeiro, Minas Gerais, Melina, Minas Gerais. Segundo lugar, Distrito Federal, Iris Tavares da Silva, França. Goiás, Thiago Alves Jordão. Santa Catarina, Renan Dias Batista. Goiás, Maico José Alves. Paraná, Ricardo Pereira da Silva. Todos eles com 95.15. Tá certo? 95.15. Nós temos medalha de prata, Yuri. Tá certo? De Barros, ele é de Minas Gerais. Ele tá com 92.17. E medalha de bronze, Grace Fontela Dávila. 86.77. Olha aí o ranking da quinta semana. Rapaz, que legal, hein? Isso aqui é um referencial para vocês, gente. Tá, para vocês se esforçarem, cara. Agora, você tem que assistir o vídeo. Você não pode deixar lá o negócio rodando e sair, tomar banho. Não, cara. Você não pode se enganar. Isso aqui só serve para você. Isso aqui foi feito para você, não para aparecer. Ok? Bacana? Tá aí para vocês o nosso ranking. Professor, o que é esse cara aqui? Esse cara aqui é o caminho do seu sucesso. Isso aqui é a sua meta. Você tem que bater essas metas aqui. Você tem que clicar nessa caixinha aqui, cara, e assistir a videoaula. Assistir a videoaula. Tá certo? Isso aqui você tem que recortar e colocar lá num lugar visível, onde todos da sua casa estão visualizando. A partir do momento que você vai cumprindo as metas, você vai ticando, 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 ticando. Tá certo? Você tem a obrigação de cumprir essas metas até domingo às 23h59. Pode acreditar. Se você conseguir isso, ninguém segura você, cara.
Professor, o que, que é isso aqui, ó? Semana, 1, 2, 3, 4, 5. Aulas previstas na semana, a carga horária, no total já foram 67 aulas, perfazendo 64 horas, 23 minutos e 59 segundos. Aula pra caramba, cara. Olha o conhecimento que você está adquirindo, fantástico, não é isso? Então essa é a meta de vocês da semana aí, e assistam aí o encerramento com o programa Concurseiros. Ok, meus amigos, programa Concurseiros. Vamos passar aqui os principais fatos da semana no LAC Concursos e, claro, o que passou lá no programa Concurseiros, né? Gente, é o seguinte, vocês sabem que nós já iniciamos a nossa temporada 2014 e na temporada 2014 nós iremos lançar novos produtos, OAB em questão, Enem em questão. Vamos lançar o nosso novo layout, nosso novo cenário de gravação. Então quero socializar com vocês os novos produtos para 2014 no LAC Concurso. Primeira coisa é a vinheta de entrada, né? Que agora a vinheta de entrada é o Click LAC. Click LAC. Maravilha esse Click LAC. Então Click LAC significa o seguinte, que todas as aulas... a partir do mês de outubro, todas as aulas do LAC Concurso, a partir de outubro, elas terão aí essa nossa nova vinheta de entrada do LAC Concurso, não é isso? Falando em novidades, nós temos um projeto, que nós lançamos esse projeto lá no restaurante aqui em Cuiabá, lá no Bolo de Arroz, onde nós fizemos uma reunião com todos os professores do LAC Concurso, e nós fizemos uma reunião também com os nossos alunos. Alguns alunos nossos foram convidados para participar desse evento. E nesse evento nós fizemos o lançamento nacional do produto OAB em questão do LAC Concursos. E além desse lançamento nacional, nós aproveitamos a oportunidade para fazer uma breve comemoração dos professores, do Dia dos Professores. Inclusive, essas fotos já estão disponíveis lá no nosso Facebook e também vamos fazer agora no nosso site do LAC Concursos um menu chamado Galerias. E lá vocês vão ter os vídeos institucionais do LAC Concursos. Vocês visualizarão, além dos vídeos, vocês visualizarão as fotos, a gente está fazendo o Instagram do site e assim por diante. Bacana, meus amigos. Então, outra coisa, ó, esse evento aqui do dia 5, ele foi coberto pelo programa Concurseiros e foi coberto pelo programa VIP, tá? Teve a cobertura. E o programa VIP, ele vai fazer uma matéria especial em relação a isso, e essa matéria, ela será vinculada no dia 15 de outubro, o dia do professor. Então não percam essa matéria, inclusive nós vamos passar em todos os personagens coach essa matéria do programa VIP, né? Professor, o que significa professor, OAB em questão? OAB em questão é o nosso projeto pedagógico, né? Esse projeto pedagógico consiste no quê? Nós elaboramos uma metodologia de estudos, inclusive do personal coach, atenção, tá certo? Para a OAB. Só que o cara vai estudar para a OAB aqui exercitando, fazendo os exercícios. Nós já estamos com o nosso time aí, todos eles gravando intensamente para o concurso da OAB. Nós temos aí 14 professores exclusivos somente para o concurso da OAB, gravando a OAB. E será o seguinte, o OAB em questão tem o comando da questão, que é a pergunta, o professor vai entrar dentro desse comando da questão, vai explicar para o aluno vai entender o que a questão está querendo saber de você. Por quê? Porque ao longo dessa caminhada nós identificamos o seguinte, que o aluno tem uma grande dificuldade em quê? Tem uma grande dificuldade em interpretar e saber o que o examinador está querendo saber. E se você não sabe, cara, se você não sabe, tá? Se você não sabe aí, o que está perguntando o examinador, como é que você vai encontrar a resposta correta? Não é isso? Então, é o seguinte, então, um professor, nesse projeto pedagógico, ele vai analisar a questão, o comando da questão, e item a item, e vai ter um aprofundamento pedagógico em cada assunto, porque a resposta está correta e porque a resposta está errada.
Bacana, meus amigos. Então, esse é o OAB em questão. Falando em OAB em questão, vamos passar a apresentar para vocês o nosso time da OAB em questão aqui do LAC Concursos. Ficou legal esse vídeo, né, gente? Ficou maravilhoso esse vídeo, hein? Gostei bastante disso aí. Produção nossa aqui, 100% aqui da nossa casa aqui. Falar em produção também, cara, quero passar para vocês aqui o seguinte, olha só. Quero passar para vocês um VT que a nossa equipe produziu, um VT de televisão, que faz parte da nossa nacionalização da nossa marca. Roda o VT aí de 30 segundos. Existe um longo caminho entre as suas escolhas e o seu sucesso. E o que determina se você vai chegar lá ou não, está em suas mãos. Com um sistema de ensino diferenciado que linka um regime de metas de estudo com um treinamento personalizado para cursos online, o lacconcursos.com.br é líder nacional em aprovações de concursos. Clique LAC e assista uma videoaula grátis. lacconcursos.com.br, o seu link para o sucesso. Ficou maravilhoso esse VT, né, rapaz? Olha, falar pra vocês, cara, a pessoa andando assim, né, você, tipo assim, pés no chão, aí o rapaz entra lá, no aconchego do lar dele, clica no computador, aí clique lá, que rapaz, olha, gostei pra caramba isso aí. Tá certo? Ok, meus amigos, né? Vamos continuar aqui. Nós temos que dar aqui um feliz aniversário para a professora Alessiane, tá certo, professora Alessiane? Que a sua vida seja marcada de bons momentos. Nossa grande parceira, professora amiga aqui do LAC Concurso. Parabéns, feliz aniversário aqui da nossa equipe LAC Concursos. E a professora Alessiane, ela foi a convidada especial do programa Concurseiros do domingo, tá certo? Que teve como tema especial Detran de São Paulo. Cara, ficou fantástico esse programa Detran de São Paulo. Ela participou de dois blocos do LAC Concurso, aliás, no programa Concurseiros. E é um case de sucesso. Como assim case de sucesso, professor? Case de sucesso porque nós temos certeza das 1.200 vagas do Detran de São Paulo, o LAC Concurso terá 200 alunos aprovados. Tivemos aluno que quase gabaritou a prova. De 50 questões, ele acertou 49. 49, aqui é papo reto, cara. Aqui é o LAC Concursos. Isso aí, prof. Sim, isso aí, né? Apresentar para vocês aqui o nosso novo cenário. Rapaz, eu fico namorando esse cenário aqui. Tô louco para gravar, né? Na semana que vem, segundo nossa programação, isso aqui também faz parte da temporada 2014. Nós iremos trocar o cenário somente em 2015 para 2016, que é um investimento alto fazer cenários assim. Nossos 5 estúdios profissionais terão esse cenário de gravação, um cenário mais clean, um cenário mais futurista. Ficou maravilhoso, parabéns aí. Isso aqui, quem assina embaixo aqui é a Cristiane, que a gente vai apresentar ela para vocês aí no programa Concurseiros, né? Quero passar para vocês aqui uma promoção, você pode, gente, atenção, participar disso, pacote acesso total. Uma promoção, ó, clica, curta, LAC Concursos, olha só, clique, curta, LAC Concursos aí. Nós conseguimos 50 mil ó, curtidos, né, 50 mil curtidos aí na fanpage do LAC Concursos, maravilha, hein? E eu falar para vocês que eu não queria, gente, saber de Facebook. É verdade, não queria saber de Facebook. Ah, mas eu fui tomado aí pelo convencimento nacional e faz mais ou menos um ano e dois meses aí que nós temos o Facebook.
Amigo pessoal, já tenho 5 mil amigos e 3 mil seguidores, pessoal do professor Luiz Antônio. E na fanpage do LAC Concurso, nós já temos aí, ó, 50 mil curtidos. Já pensou, gente? Só nessa rede social do Facebook, tudo que a gente posta, a gente fala, nós atingimos aí 58 mil pessoas, no mínimo, porque existe o compartilhamento do compartilhamento e assim por diante. O LAC Concurso está se especializando muito em carreiras, olha só, preste atenção, carreiras militares. Já estamos tendo os melhores resultados do Brasil. Fizemos 2 concursos já para a PM do Rio de, PM de São Paulo. Estamos fazendo o concurso da PM do Rio de Janeiro. E olha só, um aluno nosso, Plínio Ricardo, de Caculé, da Bahia, estudou conosco na internet para o concurso da PM de São Paulo e foi aprovado. Vou ler o e-mail dele. Aprovação e convocação para o teste de aptidão física, TAF, PM de São Paulo. Plínio Ricardo, boa tarde, professor Luiz. É com enorme satisfação que venho primeiramente agradecer Deus e depois vocês. Pois alguns dias tive uma das maiores alegrias na minha vida por saber que foi aprovado e já convocado para o TAF da PM de São Paulo. Muito obrigado mesmo pelo maravilhoso material que vocês têm disponíveis no curso online. Um dos melhores que eu já vi no mercado de cursos online. Mais uma vez agradeço a Deus e depois vocês. Recomendo todos. Ótimo curso. Muito obrigado, Plínio, Ricardo. Parabéns pela sua aprovação. Tá certo? Você merece. E você merece, e que essa seja a primeira de muitas aprovações que você terá no LAC Concurso, terá na sua vida, e você pode contar com o LAC Concurso. Tá certo, garoto? Parabéns para você. Também agradeço muito, mas muito mesmo, as suas indicações. Porque você sabe que o LAC Concursos, nosso material é de excelente qualidade. Nós investimos pesado nos professores, em tecnologia, qualidade, profissionalismo. E nossos preços, eles são bastante populares, porque nós acreditamos fielmente na socialização do conhecimento. Então nós precisamos, realmente estamos precisando muito, muito dessas indicações, porque essas indicações que dão sustentabilidade, que fazem lá o concurso melhorar a nossa prestação de serviço. Valeu, garoto, muito obrigado. E o encerramento, eu vou fazer 2 encerramentos aqui. Primeiro, vocês estão percebendo que hoje estou com caráter, não é isso? Eu estou com um figurino do Raul Seixas, né? Eu vi um professor aqui gravando, cara. Um professor gravando. E ele entrou diferente. O Maurício, não é isso? Ó, Filipinho, roda pra gente aí o VT do Maurício. Tá vendo aquele edifício, moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, onde quer que você esteja. Muito obrigado pela sua amável audiência aqui no LAC Concurso, muito obrigado. Legal, né? E aí, o que aconteceu? Eu gostei, não sei se eu tenho alguns hábitos assim bastante estranhos, né? Até pouco esquisito. Por exemplo, eu gosto muito do Raulzito e eu coloquei o DVD do Raul Seixas no meu carro, tá? E faz umas 3 semanas que eu estou ouvindo só essa música do Raul Seixas, né? E aí é o seguinte, eu falei, vou fazer uma homenagem aí ao Raul Seixas, aí no final vou pedir para tocar uma música para você. Aliás, já vou pedir agora, depois que fazer o encerramento, eu vou pedir a música que vai tocar aquela música lá, ó. Metamorfose ambulante, né? Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. E vocês aí reflitam sobre essa música é fantástica. E último encerramento, uma homenagem de novo para os professores, cara. Dia 15 é dia dos professores. Mas, eu confesso a vocês que a categoria não tem muita coisa para comemorar, não, cara. Greves e mais greves em diversos estados do Brasil. Os governantes tratando os professores como bandidos, descendo sarrafo nos professores. Definitivamente não é prioridade na agenda política. Não é. Que se fosse, o Brasil não estaria nessa situação, pode ter certeza disso. Professor, mas é difícil. Rapaz, o que não é difícil na vida? Tudo é difícil. Eu acredito em prioridade. Prioridade. Se outros países conseguiram, por que nós não iremos conseguir?
Tá certo? Então fica aí meu protesto e quero dar os parabéns para os professores. Vou repetir essa mesma frase aqui do personal coach passado, do Augusto Cury. Professor, o mundo pode não te aplaudir, mas o conhecimento mais lúcido da ciência tem de reconhecer que você é o profissional mais importante da sociedade. Então, professores, vocês são os profissionais mais reconhecidos e merecidos, importantes da sociedade. Claro que não reconhecido por todos, mas pela maioria sim, uma minoria que não reconhece. Infelizmente, essa minoria, muitos deles estão nos governos aí, conduzindo nossa pátria. Ok? Um forte abraço, fique com Deus e assistam aí um vídeo do Raul Seixas, não é isso? É, Raul Seixas, Metamorfose Ambulante. Até a próxima semana. Tchau, tchau. Aquela velha opinião formada sobre tudo.